Na noite de sexta-feira passada, foi realizada uma festa de reconhecimento dos grupos familiares da Assembleia de Deus do Campo de Iporá. A festa, que aconteceu no Lago Pôr do Sol, teve como objetivo reconhecer o trabalho de todos aqueles que participaram dos grupos familiares, levando a palavra de Deus e sempre uma oração para a família nos lares de todos os setores da cidade. Uma festa de reconhecimento, segundo o pastor Elione Alves. Coordenador geral, e aí fazendo parte da equipe, pastor Samuel. Pastor Samuel, tudo que fala com ele é pronto, é na hora, e nos dá liberdade também de trabalhar, e ele manda e eu obedeço. Pastor Samuel, esse aqui é um pouquinho. Esse culto é chamado culto do reconhecimento, porque nós queremos reconhecer as pessoas. Pastor Ataú Alves Rosa, presidente do campo de Iporá das Assembleias de Deus, falou emocionado sobre os grupos familiares. Vocês me surpreenderam. Na hora daquele louvor aqui, eu não conti as lágrimas, eu chorei de ver essa multidão aqui na minha frente. E sabe o que é que eu senti aqui, o que o Espírito Santo falou para mim? Você não está sozinho. Olha o batalhão aqui. E o que é mais incrível, pastor Elione, pastor Samuel, que eu olho aqui, são os rostos de todos conhecidos, de gente nossa. É do dia a dia. É o nosso povo aqui, que está nos lares, levando a palavra, ganhando alma para Jesus. Mas eu quero aqui louvar a Deus pela vida de cada um dos irmãos. Irmãos, eu não tenho como recompensá-los, mas a recompensa de vocês é na glória. O Senhor Jesus há de recompensar. Se eu pudesse dar um abraço em cada um, dizer muito obrigado por esse trabalho. Mas o Espírito Santo vai fazer isso agora. Sinta aí o abraço do Espírito Santo na sua vida, te enchendo, te fortalecendo. Irmãos, que coisa linda! Representantes dos grupos familiares de cada setor receberam a homenagem das mãos do pastor presidente. Thank you.